look at me like I'm crazy. When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. Planes, they never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Olá, bom dia, sejam muito bem-vindos a mais um vlog. Hoje, sábado de manhã, já mostrei-vos aí a preparar o pequeno almoço, umas waffles deliciosas. Vou deixar ficar os ingredientes na caixa de descrição do vídeo para vocês poderem ver com assim ao pormenor. E tão depressa estava a fazer as waffles como já estou aqui no carro. Porque é sábado de manhã e eu tenho que iniciar a minha rotina, fazer aqui as minhas compras e ir para casa para organizar tudo para a próxima semana. Então, estou um bocadinho constipada, não liguem, é o tempo. Estou aqui no Campo da Feira em Barcelos, porque o mercado municipal está a decorrer aqui, já tem decorrido aqui já há uns anos para cá, porque o sítio do mercado está em obras. E eu vou no estande comprar os legumes e as frutas para esta semana. Não preciso assim de muita coisa, portanto vai ser bastante rápido. E a seguir vou ao Lidl comprar também aquelas coisinhas que fazem falta lá para casa, mas também não é nada de muito especial. E depois vou para casa, mostro-vos as compras e vai ser assim um vlog só mesmo desta manhã de sábado. Não sei se vou entrar pela tarde, ainda não sei. Eu pensei em gravar assim só mesmo a parte do sábado de manhã para não ser assim muita informação. Mas pronto, bora lá. Vou no estande comprar então essas coisas que me fazem falta, vou ao Lidl e depois bora para casa mostrar-vos tudo. Ora bem, estou de volta em casa, fui ao mercado, mas já não consegui ir ao Lidl porque a vida real acontece e o Bruno tinha saído para andar de bicicleta. Apesar do tempo estar assim de chuveiros, ele aproveitou que estava mais ou menos e foi andar de bicicleta. E quando eu estava a chegar ao Lidl, telefonou-me a dizer que tinha tido um furo e eu tive que ir buscá-lo. Portanto, já não consegui entrar no Lidl para fazer as compras. Agora não sei se vou de tarde, se vou amanhã de manhã. Ainda vou tentar ver aqui por casa. Não preciso assim de muita coisa, mas há sempre aquelas coisitas que fazem falta para a semana e vou ver. Vou tentar organizar-me para ver se vou de logo à tarde, se vou amanhã de manhã, se já não vou e acabo por comprar aqui em algum supermercado local. Ainda vou então pensar melhor. Entretanto, posso-vos mostrar aquilo que eu trouxe do mercado municipal a nível de frutas e legumes. Foi pouquinha coisa porque eu ainda tinha no frigorífico, então quero gastar. Tenho também legumes para sopa no congelador e também quero gastar. E vou dar um jeito nesta cozinha, porque ainda tenho aqui a louça do pequeno almoço, tenho ali as duas waffles que sobraram, tenho a máquina cheia de louça para arrumar de ontem à noite, portanto vou aproveitar, vou fazer essas coisas, vou mostrar-vos as compras e vou arrumar aqui a minha louça. Então, no mercado o que eu trouxe foi isto, comprei cebola, um pepino, brócolos e um pé de alface, que vou lavá-la, vou pô-la já em água para guardar depois na caixa. Ah, e trouxe também um coração. E depois de fruta trouxe pera roxa. A pera roxa estava a 1,20€.
A maçã estava, esta assim mais pequena, estava a 89 cêntimos. Trouxe também aqui umas tangerinas, os kiwis e banana. Pronto, foi assim que eu trouxe, não trouxe mais nada. A semana passada eu tinha comprado meio abacaxi, comemos. Portanto, esta semana trouxe kiwis em vez de abacaxi para não estar também ali a enjoar. E depois é sempre a mesma coisa, maçãs e peras e bananas que não enganam. Pronto, não precisava assim de mais nada. E agora vou arrumar isto no frigorífico. When we were younger, we used to sit on the grass. Among the flowers, we just let the days pass by. People would tell us to get a grip of ourselves and get a job. We didn't care what we were told, 'cause when we were younger, we used to sit on the grass and go, damn, I don't wanna grow old. I wish I could turn back time. Stay up all night singing songs on the terrace. We didn't mind sitting out in the cold. It was impossible to make us embarrassed. We were free. Do you remember stealing smokes from your parents? Sometimes we got a bit out of control. When they found out we ran from home just to scare them, we were free. When we were 17. Try to stay in touch, but we had to move on. Life ran away from us. If I could go back, be 17 again, yeah, I would, just to see all my friends running around the city, acting crazy like we used to do. I wish I could turn back time. Stay up all night singing songs on the terrace. We didn't mind sitting out in the cold. It wasn't possible to make us embarrassed. We were free. Do you remember stealing smokes from your parents? Sometimes we got a bit out of control. Eu tenho feito pão em casa de uma forma bastante simples e vou fazer agora aqui convosco para vos mostrar. Então, dentro desta peça eu tenho água. Tenho 300 gramas de água, assim já morninha. E vou colocar aqui uma saqueta destas de fermento desidratado, aquele fermento para pão que nós compramos nos supermercados. Vou colocar aqui. E também uma colher de chá de sal. Primeiro, peraí, deixa-me tirar daqui a balança. Vou só envolver aqui muito rapidamente o fermento na água. Sim. É um pão muito fácil de fazer, não dá grande trabalho. Precisamos de dar aqui um bocadinho de amor, mas ele fica mesmo muito bom. Portanto, eu acho que vale a pena mostrar-vos aqui como é que eu tenho feito. Pronto, eu dissolvi então aqui o fermento na água. Agora vou colocar uma colher de chá de sal. Ok. Vou mexer também. Ok. E agora é que precisamos aqui da balança. De farinha eu uso esta da Mercadona, gosto muito porque ela tem uma grande quantidade de proteína, tem 13 gramas, portanto 13% de proteína. Deixem ver, podem parar aí para ler os ingredientes, a informação nutricional dela e podem então verificar que ela tem 13 gramas de proteína. Isso é muito importante no pão, faz um pão muito, muito saboroso.
Então, para 300 gramas de água, uma colher de chá de sal e uma saqueta de fermento, precisamos de 420 gramas de farinha. E eu vou colocar aqui. Já não preciso mais a balança. E agora é só envolver. Não precisamos de batedeira, não precisamos de nada. É só mesmo agora envolver aqui a farinha na água. Ora bem, agora que temos a massa envolvida, não é? Só leva estes ingredientes, está envolvida, ficou assim. Estão a ver? O que é que vocês podem fazer? Vocês podem simplesmente deixá-la levedar da forma que está. Deixam levedar 2 horas, por exemplo, e depois cozem-na num tacho de ferro. Ou podem fazer como eu, que eu vou tapar, vou deixá-la sossegada e daqui a 30 minutos vou fazer as dobragens. É uma técnica que não dá grande trabalho, qualquer pessoa consegue fazer e que nos proporciona um pão muito, muito saboroso e assim bem levedado, bem estruturado. Então é isso que eu vos vou mostrar, está bem? Vou agora deixá-la ficar a descansar durante 30 minutos certinhos, vou pôr o alarme do forno para não me esquecer e a seguir vamos fazer então as dobragens e isto é muito simples. Ora bem, passaram os primeiros 30 minutos, a massa ainda não tem assim grandes alterações, mas eu vou fazer então as primeiras dobragens. Tenho aqui uma taça com água que tenho sempre ao lado, que é para molharmos a mão, deixem-me mostrar-vos. Tenho sempre aqui esta taça para molhar a mão e depois vimos aqui a nossa massa, pegamos na primeira ponta, puxamos e dobramos, volto a molhar, rodo a taça, segunda vez, rodo e dobro, tá? Volto a molhar, volto a girar a taça e pego na terceira parte. Volto a molhar, eu molho a cada vez porque senão fico com muita massa nos dedos. E o último canto de massa, puxamos e dobramos. Vocês podem até pegar na vossa massa, descolá-la e virá-la ao contrário, assim. Tá? E agora vamos tapar, vamos cobrir. Esta peça tem tampa, mas se não eu colocava aqui, por exemplo, um prato. E vamos deixar repousar mais 30 minutos e repetimos o processo. Tentem, por favor, ignorar a máquina da louça que eu tive mesmo que a pôr a lavar. Já se passaram mais 30 minutos, vamos fazer as segundas dobras. Nós vamos fazer isto 4 vezes, portanto, outra vez, aguinha à vossa beira, molhar a mão, fazer a primeira dobra, girar taça, fazer a segunda, girar a taça, fazer a terceira, ok, e agora já só falta mais esta, já se começa a ver a massa a ficar mais elástica e também já se começa a ver algumas bolinhas de ar, portanto o processo está a resultar. Ora, está feito, tapar. E voltamos dentro de meia hora. Vamos para a terceira série de dobras e vocês podem ver o nosso pão já está bastante levedado, mas nós vamos continuar aqui o processo. Portanto, molinha molhada, primeira parte, roda a taça, mais esta. Eu costumo fazer este processo 4 vezes, por acaso desta vez eu acho que este pão está mesmo já assim bastante acelerado. Mas pronto, vamos fazer igual. E o último cantinho. Ok, olhem para aqui. Está mesmo muito levedado. Pronto, vamos lá. Tapar e daqui a 30 minutos fazemos a última sessão de dobras. Hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun.
know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Crickets see the moon, side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Ora bem, chegámos ao final de mais um dia e deste vlog foi assim diferente. Eu queria gravar a minha rotina normal de sábado de manhã, era mesmo para ser só um vlog do sábado de manhã e acabou por ser um fail autêntico porque por vários motivos acabei por não ir ao Lidl, enfim. Acabou por ser diferente e eu decidi então gravar mais algumas coisas, incluindo esta receita de pão, que eu espero que vocês tenham gostado. Ele fica delicioso, mesmo muito bom. Os meus pais perguntaram onde é que eu tinha comprado o pão, porque ele era mesmo muito bom. Eu tenho gostado muito de o fazer e então quis partilhar convosco. Pode ser que mais tarde eu até faça um vídeo mesmo só com esta receita de pão para ficar assim isolado, porque por vezes este tipo de receitas acaba por se perder no meio dos vlogs, então talvez eu depois grave mais à frente só mesmo a receita deste pão. Mas entretanto vocês já ficaram com as waffles do pequeno almoço e o pãozinho que eu fiz agora para o jantar. Espero então que vocês tenham gostado de acompanhar este vlog. Se são novos por cá, não se esqueçam de subscrever o canal, ativar o sininho para serem notificados sempre que houver vídeo novo e, claro, deixar o vosso like, ok? Fiquem bem, um beijinho grande, muito obrigada por assistirem e até ao próximo. Tchau!